It's two shots to each of three targets from concealment. Shooter ready. Threat! Stop! Fix it! Head two! Head two! Olá a todos. Sejam bem-vindos à minha review da Glock 32. Esta arma apenas pode ser adquirida em Portugal por elementos das Forças de Segurança após a autorização da Direção Nacional da PSP. Antes de mais, deixem-me explicar-vos a minha relação de amor-ódio com as Glock. Conheço a marca e o modelo 17 desde o início dos anos 90. Tratou-se de amor à primeira vista, mas ao contrário. O que eu desprezava à marca e o modelo 17 em particular. Como é que eu podia gostar de uma arma feita de plástico e com um aspecto tão grotesco? Nem mesmo as avaliações extremamente positivas que recebia na imprensa da especialidade me convenciam. Não me interessava o facto de a arma ser muito mais avançada que todas as suas concorrentes diretas. Só de olhar para ela já ficava com náuseas. Nem queria imaginar chegar perto de uma. Que nojo! Eu sei, é o meu lado feminino a falar. Em 2011 tive a oportunidade de experimentar uma Glock 19, a versão compacta da 17. Deixem-me dizer-vos que não fiquei muito entusiasmado com a oportunidade, mas não deixei que as náuseas me impedissem de experimentar uma arma nova e de dar uns tiros. Pelo menos agora podia falar mal com conhecimento de causa. Sempre considerei importante conhecer o inimigo. Depois de disparar uns quantos carregadores, vi a luz. Consegui abstrair-me do facto de serem horrendas e passei a adorá-las. Como eu era burro antes deste dia. Hoje ainda sou, mas acho que já não sou tanto. Como é que se pode não gostar de uma arma só pelo facto de ser muito, muito, muito feia? Passei do 8 para o 80. Desde então, já disparei muitas outras Glock, nos calibres 9mm Parabellum, .40 Smith & Wesson e .357 SIG. Antes de passar à review da Glock 32, quero ainda aproveitar para tentar explicar tudo aquilo que torna as Glocks tão eficazes, especiais e ainda hoje melhores que a concorrência. A Glock 17 foi a primeira arma de mão feita de plástico, polímero. Este facto permitiu-lhe ser muito mais leve que as suas concorrentes, tendo maior capacidade para munições, 17 face às 15 que eram standard na altura em que foi lançada, e uma fiabilidade próxima da perfeição. Ainda mais impressionante é o facto de ter sido desenhada por um engenheiro que não tinha experiência nenhuma no desenvolvimento de armas de fogo. A sua especialidade eram, e ainda são, os polímeros sintéticos, por outras palavras, o plástico ou Tupperware. Esta foi uma arma revolucionária, não só por ser fabricada em plástico, mas também pelo seu sistema de seguranças automáticas, dispensando dispositivos de segurança manual e simplificando a sua utilização, mantendo elevados padrões de segurança. Se tiver de escrever as Glock em duas palavras, tenho que dizer Glock Perfection. Só é pena que as putas das armas sejam feias que nem cornos. Foda-se. Será que não podiam ter tido um pouco mais de cuidado com a aparência? Vou tentar explicar-vos o que me fez esquecer o aspecto asqueroso das Glock e me fez passar a adorá-las como se fossem as armas mais bonitas do planeta, as Sig Sauer. O fator determinante foi a total falta de seguranças manuais. A Glock, ao sair do coldre, deve ir pronta a disparar. A única preocupação do utilizador deve ser em alinhar as miras com o alvo e primeiro gatilho. Não me interpretem mal, os modelos P228 e P226 da Sig, entre muitos outros, fazem quase o mesmo, mas com uma grande diferença. O curso do gatilho no primeiro tiro é muito diferente dos tiros seguintes, e isso pode fazer toda a diferença numa situação crítica. O facto das Glock não terem segurança manual não quer dizer que sejam pouco seguras, muito pelo contrário. As Glock têm três tipos de segurança automática. O primeiro, o Glock Safe Action. Trata-se de uma patilha no gatilho que só ativa o mecanismo do gatilho se devidamente deprimida, tornando quase impossível efetuar um disparo através de um toque voluntário no gatilho. O segundo, a segurança do percutor. Esta é uma barra metálica que bloqueia o percutor. Esta barra é desativada pelo movimento do gatilho à retaguarda. O terceiro, a segurança anti-queda. Esta segurança impede que a barra do gatilho funcione sem que o gatilho seja premido, evitando disparos acidentais, mesmo que a Glock seja deixada cair de uma altura considerável. Tenho bastantes horas de treino com pistolas para dar muito valor ao facto de uma arma não ter segurança manual.
Se um fabricante coloca uma segurança manual numa arma, isto quer dizer que esta desenhou para ser usada com a segurança ativada. Sob stress, é muito fácil retirarmos a arma do coldre, alinharmos as miras com o alvo e premirmos o gatilho sem que nada aconteça, porque nos esquecemos de desativar a segurança manual. Isto aconteceu-me várias vezes com uma FN57. Felizmente, sempre em treino e nunca numa situação crítica onde uns meros segundos me poderiam ter custado a vida. Para além das seguranças, outro dos fatores que me fez apaixonar pelas Glock foi o facto de serem construídas apenas com o número mínimo de peças necessárias para que funcionem na perfeição. Não têm nenhuma peça a mais e toda a gente sabe que quanto menos peças tem uma máquina, menos probabilidades esta tem de variar. Para além de seguranças manuais, as Glocks não têm seguranças necessárias de empunhadura, indicador dedicado de protetor armado ou indicador dedicado de munição na câmara. Quando digo que não têm indicador de protetor armado, quer dizer que não têm nenhuma peça extra que sirva unicamente para indicar que o protetor está armado, pois se olharmos para o gatilho, podemos verificar que o protetor se encontra armado se este estiver estendido para a frente. Da mesma forma, podemos concluir que temos uma munição na câmara se observarmos atentamente e tatearmos o extrator. Se isto se encontrar saliente, indica que temos uma munição na câmara. O facto de terem poucas peças faz com que sejam muito fáceis de operar, desmontar e limpar. Atrevo-me a dizer que uma Glock é quase tão fácil de utilizar como um revólver. Com todas as vantagens inerentes a uma semiautomática, até um atrasado mental, como eu, consegue operar uma Glock em situações de stress com excelentes resultados. A juntar à já longa lista de pontos positivos das Glock, ainda tenho que adicionar o facto de haver um grande número de peças que são compatíveis entre modelos. Deixem-me exemplificar. Os canos, carregadores e molas de recuperação são compatíveis entre modelos do mesmo tamanho e geração. Isto quer dizer que, para transformar uma Glock 32 numa 19, basta apenas trocar o cano e o carregador. É também recomendável que se troque a mola de recuperação para garantir fiabilidade com todos os tipos de munição. A título de exemplo, a Glock 32, que é objeto desta review, disparou primeiro munições de 9mm Parabellum, com o cano e carregador de uma Glock 19, e só uns dias depois disparou munições de .357 SIG. Caso pretenda converter uma Glock de calibre .357 SIG em .40 Smith & Wesson, basta apenas trocar o cano. As molas de recuperação e carregadores são iguais. Os carregadores são compatíveis com os vários modelos dentro do mesmo calibre. Ou seja, uma Glock 19 pode usar o carregador de 17 munições da Glock 17 ou o carregador de 33 munições da Glock 18. Não é necessária qualquer adaptação. A única desvantagem é que o carregador sobressai da empunhadura. No caso da Glock 32, esta pode usar os carregadores de 15 munições da Glock 31 ou da Glock 22. Para terminar a lista de pontos positivos e para justificar o slogan da marca, que é Glock Perfection, tenho que falar na fiabilidade inabalável das Glock. Se não houver erros do operador ou problemas nas munições, de cada vez que se aperta o gatilho sai um tiro. Comprovei isto em primeira mão com os milhares de tiros disparados com os mais variados modelos, muitas vezes sem a manutenção adequada. Ah, é verdade, ainda me faltava mais um ponto positivo. O tratamento anticorrosão aplicado nos canos e corrediças da Glock, conhecido por Tenifer. Este tratamento, que é aplicado por baixo da pintura, torna-as muito resistentes ao uso e à corrosão. O aço, depois de sujeito a este tratamento, fica com maior resistência à corrosão que a maioria dos aços inoxidáveis atualmente no mercado. A sério, não tenho ações da Glock, nem ganho a comissão por armas vendidas, nem sequer trabalho no ramo das armas. Então, em pontos negativos, já vos falei do aspecto horrendo que têm? Tirando a estética, não me ocorre mais nada. Algumas pessoas queixam-se do ângulo da empunhadura, mas, pessoalmente, isso não me afeta, nem afeta os resultados que consigo com estas armas. Agora que já expliquei todas as razões que me levaram a adorar estas armas, vamos focar-nos um pouco no sujeito desta review, que é a Glock 32. O modelo 32 insere-se na categoria compact da Glock, ao lado do modelo 19 em 9mm Parabellum e da Glock 22 no calibre .40 Smith & Wesson. Mas deixem assegurar-vos que chamar-lhe compacta é exagerar bastante. Claro que é mais pequena que uma 17 ou uma 31, mas só alguém muito otimista poderá achá-la compacta. A categoria que a Glock considera subcompact, essa sim é que se pode considerar compacta, o que no mesmo calibre se traduz no modelo 33. O facto de não ser compacta tem desvantagens para quem a pretende trazer escondida num coldre e para quem tem mãos muito pequenas, mas tem vantagens ao lidar com o considerável recuo do cartucho .357 SIG.
tem também vantagens na capacidade do carregador. De origem, a Glock 32 vem com dois carregadores com capacidade para 13 munições e, tal como referido anteriormente, é compatível com carregadores de capacidade superior nos calibres .357 SIG e .40 Smith & Wesson. Claro que o que distingue o modelo 32 do 19 é o seu calibre, o .357 SIG, desenvolvido em 1994 numa cooperação entre a empresa suíça de armamento SIG e o fabricante de munições americano Federal, com o objetivo de replicar a performance do calibre .357 Magnum num cartucho apropriado a pistolas semiautomáticas. O .357 SIG resulta da redução de um cartucho de calibre .40 Smith & Wesson para 9mm, obtendo-se o característico formato de garrafinha com as dimensões de 9 x 21,97mm. Na tabela, podemos comparar a energia desenvolvida por um típico cartucho de .357 SIG com cartuchos comuns noutros calibres. Podemos observar as vantagens claras face ao 9mm Parabellum e até mesmo ao .40 Smith & Wesson. O .357 SIG é considerado por muitos agentes da autoridade e especialistas em segurança americanos, entre os quais Massad Ayoub, como o melhor cartucho de 9mm atualmente em produção. É também considerado por muitos como o melhor calibre para defesa pessoal, por apresentar um excelente compromisso entre penetração e expansão. O Serviço Secreto dos Estados Unidos, responsável pela defesa do presidente americano, adotou este calibre no final dos anos 1990. A forma de garrafinha elimina quase na totalidade todos os problemas de alimentação. Este formato aumenta também as características balísticas do cartucho ao produzir o mesmo efeito que uma agulheta tem numa mangueira. Nos nossos testes empíricos contra 9mm Parabellum, o 9x19mm, o .357 SIG revelou-se muito superior. Quando disparados contra um disco rígido, o 9mm apenas consegue perfurar a tampa superior e deformar ambos os pratos, enquanto que o .357 SIG perfura ambos os pratos e ambas as tampas. A grande desvantagem do .357 SIG face à concorrência é o preço das munições. Em Portugal, uma caixa de 50 custa cerca de 30€. O recuo acentuado, superior ao do .40 Smith & Wesson, mas inferior ao do .357 Magnum, também pode ser considerado um handicap. O elevado recuo não é doloroso na Glock 32, mas dificulta os tiros de follow-up rápidos e certeiros. Este não é, claramente, um cartucho para principiantes, que se podem assustar com o coice e ter efeitos negativos na precisão. Conheço duas mulheres que dispararam a Glock 32, conseguindo resultados decentes, mas que não a acharam divertida de disparar, quando comparada com uma Glock 19, por exemplo. Existem vários estudos que indicam que, mesmo atiradores experientes, disparam com maior rapidez e precisão o 9mm Parabellum que o .45 ACP, que o .40 Smith & Wesson e que o .357 SIG, entre outros. Espero que este parágrafo sirva de alerta para que mais não é necessariamente melhor. Ao disparar, a Glock 32 produz uma enorme bola de fogo, visível em plena luz do dia, e que é fantástica de se ver, mas revela desperdício de energia e pode ter um efeito negativo numa situação de defesa pessoal noturna. O cano de 4 polegadas da Glock 32 não consegue tirar partido toda a energia desenvolvida por este cartucho. E o barulho? Parece que o mundo vai acabar. Ainda tenho os ouvidos a zumbir do único tiro que disparei sem os protetores auriculares. Mesmo com os protetores auriculares, uma pessoa sente-se um homem de barba rija de cada vez que prima o gatilho, devido ao som e à onda de choque que se sente. O .357 SIG é muito comparável ao .40 Smith & Wesson, do qual descende, sendo, no entanto, mais preciso devido a uma trajetória mais tensa do projétil. O .40 Smith & Wesson proporciona melhores resultados contra um alvo diretamente exposto, enquanto que o .357 SIG é mais eficaz contra alvos protegidos, por exemplo, dentro de automóveis ou atrás de portas. Se me perguntam se a Glock 32 é melhor que a 23 ou a 19, terei que responder que para uns sim, mas para outros não. Não o considero uma boa escolha para atiradores inexperientes, nem para atiradores que não estejam dispostos a treinar bastante com ela, de forma a conseguirem ultrapassar o recuo e a aproveitar todas as vantagens que têm face à 23 e à 19. Em jeito de conclusão, tenho que dizer que recomendo vivamente esta arma. Se pertences a uma força da autoridade, não tens medo do coice nem do custo elevado das munições, esta é a arma certa para ti. E lembrem-se, não se deixem apanhar. Single designated headshot on the threat command. Shooter ready? Threat!
shots, same hole. Thanks to Combat Tactical Academy. Three shots to the hostage taker on the right. Shooter ready? Go! On the threat command,